Tá lá, escondeu. Já vem no celular, só que já vem no celular. Tia, você não tem prova? Não, minha, só você. A Nete tá te ajudando a fazer alguma coisa na escola? Tá? Mais fácil pra puxar alguma matéria, né? É isso aí, tem que servir pra alguma coisa.